A Prefeitura de Uberlândia é uma das apoiadoras da primeira edição do Megacom. É um mega feirão de imóveis que acontece neste fim de semana em Uberlândia. Quem tem as informações para a gente é a Clarice Bernardes. Boa noite, Clarice. Você está aí, né? Oi, Alexandre, boa noite para você e boa noite a todos. Isso mesmo, a gente veio acompanhar de perto esse mega feirão, que é organizado principalmente pelo Sinduscontap, o Sindicato da Indústria da Construção Civil do Triângulo Mineiro e Alto Paranaíba. Acontece neste exato momento na Arena Sabiazinho, inclusive, Léo, agora, atrás de mim acontece a abertura deste evento. Eles estão dizendo a todos os convidados, toda a população da cidade de Uberlândia, já que esse evento é aberto a todos os interessados na área de construção civil, estão fazendo a abertura neste exato momento, apresentando tudo que o pessoal de casa vai poder acompanhar, né, a partir de hoje, evento que acontece durante este final de semana. Além disso, aqui também há cerca de 40 estandes de empresas e de áreas relacionadas à construção civil também, mostrando oportunidades para quem quer trabalhar com esse mercado. O evento vai até o dia 22 deste mês e terá palestras técnicas sobre mercado imobiliário, investimentos e construção civil, feiras de negócios, quiosques comerciais, venda de imóveis, financiamentos, seguros, serviços, tudo isso voltados para a área, claro, de construção civil, além de praça de alimentação e espaço para capacitação na área de construção civil. Ou seja, vai oferecer também gratuitamente cursos ofertados pela Prefeitura no Centro Profissionalizante Luizotti de Freitas. Além disso, haverá atendimento do Cine na cidade de Uberlândia, oferecendo, Leal, diversas oportunidades para quem quiser, né, se interessar sobre vagas do mercado de trabalho, então as pessoas podem procurar e, além disso, realizar as inscrições por meio do site, que é megacontap.com.br. As pessoas podem entrar, fazer a inscrição, quem tiver interessado em procurar por vagas de trabalho na área de construção civil aqui na cidade de Uberlândia. Leal. Muito obrigado, Clarice.